Olá, gente, tudo bem? Meu nome é Vanessa e eu vim mostrar para vocês o super lançamento da SD, que é a nova linha de tratamento. Eu tô amando a nova linha de tratamento. E se vocês também curtiram, nos segue nas redes sociais, compartilha com seus amigos e deixa o likezinho.